aqui estamos nós no sítio da minha tia, por parte da minha esposa, e registrando para vocês o tamanho desse pé de pequi. E eu estou admirado como tem pequi aqui no Mato Grosso. Gente, eu amo muito comer um arrozinho com pequi, já falei isso, né? Franguinho de panela com pequi. Pequi puro também vai bem. Eu vou ali agora que eu vou mostrar para vocês, sabe o quê? Aqueles bois ali, ó. E a criança tá tudo aqui atrás, ó. Tudo aqui, ó. Acordaram cedo, estão brincando. Olha elas lá, ó. Olha lá. As meninas bonitas lá, ó. Tá vendo? Acordaram cedo, estão montando uma casinha ali, estão brincando. Eu vou agora mostrar os bois para vocês aqui. Só que eles correm, eu chego lá perto e eles fogem. Olha só, lindos. Que lindos mesmo, ó. Pena que quando eu chego perto eles vão embora. Ai, gente, tem algum cachorro ou algum animal que pegou uma galinha por aqui, ó. Aí, ó. Pode ter sido essa noite, ó. Essas penas aqui são de galinhas que algum animal matou. Mas olha só o que eu quero mostrar. Olha. Que beleza, ó. E tem um branquinho ali, ele é meio atentado, viu? Manda o chifre nos outros. Olha. Eles ficam olhando assim, assuntando. Quem será aquele careca de bigode que tá filmando a gente ali? Se eu chegar perto, não fica um. Ó. Olha que lindo, ó. E tem mais, não são só aqueles ali não. Quer ver? Olha ali, ó. Só que chegar perto deles, eles correm. Criança desde cedo já estão brincando. Aquela ali tem um cachorrinho que ela não larga por nada, ó. Aquela ali, ó. Cachorrinho simplesmente lindo que ela tá brincando ali. Olha lá. Ó. Que lindos, ó. Que é aquilo ali? Papagaio. Papagaio voando lá. Ah, granulou, que pena, olha lá os papagaios, ó. Três papagaios. Papagaio aqui é tão natural você encontrar com eles, que dá gosto. Só que nem pensar em pegá-los para levar embora. Se Ibama pegar, Polícia Rodoviária pegar, problema sério. Deixa eu ver o cachorrinho. Mostra o cachorrinho para mim. Olha o cachorrinho, que bonitinho. E cuida desse cachorrinho. E pega esse cachorrinho. E veste esse cachorrinho. Olha lá. É ele ou é ela? Ela. Ela? Qual que é o nome? Estrela. Estrela. É um dengo essa estrela, né? É um dengo. Vai ficar mal acostumado, depois vai querer colo. E esse magricelinho aqui? Essa daqui é a mãe dessa. A mãe dela? Uhum. E se a mãe dela é? Só que ela fica com medo. Tá com medo. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Olha só isso aqui. Quando eu era criança, eu não sei se isso aqui é. Talvez não seja, não. Não, é aranha. É aranha, filha? É. Ah, eu pensei que fosse aquele besouro que a gente chamava de besouro rola bosta. Oxi. Rola bosta. É, ele pega a bosta do boi e leva tudo lá pra dentro. Então o nome dele era... É, né? Na minha região tem muito. É besouro rola bosta, chamava lá. Eu vou ali. Mas quando eu for chegando, eles vão correr. Vocês querem ver? Já mostrei ontem na gravação que eu fiz, né? Eles fogem. Eles não ficam perto. Gostaria tanto de passar a mão na cabeça de um deles, mas não deixa. Olha lá. É só encostando. Olha o que eles fazem, ó. Ó.
São curiosos, mas eles são assim, tem jeito. E o sol está começando abençoado. Olha que lindo, ó. Um mais belo que o outro. Tá vendo? Eles vão embora. Olha lá. Não tem jeito, não. Que foi? Amor! Que nem o rapaz falou ontem, né? Mó! Vem cá, vem! Deixa eu passar a mão na sua cabeça. Mó! Vem cá, ô! Vem cá, vem! Opa, ali em cima tem um gavião. E você, Maguelinha? O que tá fazendo aqui, Maguelinha? Hein? O que você está fazendo aqui? Mais uma casinha de João de Barro. Eu não sei o nome desse pé de árvore. E eu preciso aprender. Porque numa dessa, por exemplo, eu falaria assim. Uma casa de João de Barro. Numa árvore de tal, né? Lá vem os papagaios. Vamos lá. Se viesse pra cá seria bom, mas não vem não, vamos pra lá, tô indo pra lá. Cachorrinho comendo grama, pessoal, quem sabe pra que serve? Porque o cachorrinho tava comendo grama. Opa, peguei uma cena inédita. Por essa eu não esperava. Me parece que são três irmãozinhos. Parece um com o outro. Então ali, ó, eu saí de perto da cerca, elas já chegaram, tá vendo? E se eu encostar lá, foge. Ah, turminha, viu? Linda visão, né? Linda visão. Pra quem gosta de roça, pasto, fazenda. Olha. Dá gosto, não dá? E quando eu falo roça, fazenda, chácara, sítio, é isso aqui, ó. Não é à toa que a carne dessa ave é mais dura do que a carne daquelas que estão nas granjas. Tendo em comparação. E nós pousamos ali, debaixo daquele pé de manga. Dormimos muito bem, graças a Deus. Descansamos muito bem. Já tomei um café da manhã na roça. Uma delícia, pessoal. A outra coisa, uma ratazana resolveu entrar no saco de quirera que a minha tia dá para os pintainhos. Minha tia me chamou lá, já matei. Joguei ela ali, ó. Grande até, viu? Só que ratazana de roça não é que nem de cidade, não. Elas falaram, não pega nela não, que ela envenena. É, como é que ela falou? Não pega nela não, que ela tem peçonha, que eles falam, né? Ah, peguei, joguei fora. Agora se é da cidade, eu já fico esperto, hein? Cidade é uma imundícia só, né? Ainda mais que ela é de esgoto. Olhem só aqui. Ela resolveu comer a ração dos pintainhos. Aí falei, não é justo, você não vai comer ração de nada não, você tem que comer outras coisas. Aí matei, tá vendo? Eu tenho dó, sou sincero em falar pra vocês, mesmo sendo um rato eu tenho dó. Porém o pessoal ali começaram a ficar com medo, tive que ir lá e dar um fim. Dá dó, eu tenho dó, sou bem sincero. Gente, eu vim aqui cedo e peguei desses coquinhos aqui, ó. Eu falei pra minha tia, tia, me dá um martelo aí. Peguei o martelo, fui lá, quebrei alguns. Tem uma castanha deliciosa e macia. Tem bastante aqui, ó. Eu vou até levar um pouco pra mim poder comer mais. Desse pé aqui, ó. E pelo que eu tava vendo ontem, conversando com o primo da Madalena,
Eles são tão naturais aqui na região do Mato Grosso que quem mora aqui nem liga mais, nem esquenta a cabeça mais comendo isso. Mas eu gosto. Olha os cachorrinhos pirraçando o gado lá. O que é isso aqui? Estranho. Será que as crianças fizeram esses rolinhos de barro, deixaram aqui para secar? Ou será que isso aqui... Não, não pode. Esse cocô de um animal tão perfeito nesse jeito aqui, não tem jeito, né? Olha o pé de siriguela aqui, ó. Caiu, mas a raiz tá levando vida ainda pros galhos, ó. Interessante, né? Natureza interessante mesmo. Para aqueles que nunca viram de perto um pé de algodão, esse aqui é um pé de algodão. Só que é daquela qualidade grande, alta. Tem uma qualidade menor. E eu colhi muito algodão. Madalena dava show de bola em relação a mim. Ela colhia muito mais do que eu. Talvez até porque teve mais intimidade na roça do que eu. Olha, essa aqui é a flor que não está aberta ainda. Essa é a flor do algodão. Não, essa aqui não está aberta. E ali tem um que já deu, capucho. Eu falava capucho, que é esse daqui, ó. Então aqui está o algodão. Ele abriu, né? Ele abre mais. E tem um carocinho dele ali em cima, que eu tô vendo daqui, que eu vou tentar mostrar para vocês, mas eu vou ter que tirar ele dali. Deixa eu tentar com a mão esquerda puxar o capucho. Tomara que não granule a imagem. Olha aí, gente, o algodão e a semente lá dentro, a sementinha preta lá dentro. Pessoal, eu não sei quem plantou, mas é aquela qualidade alta, então esses pés são pés velhos, sabe? Ainda continua dando frutos, mas são pés velhos. A gente vê pela grossura, né? Já está se tornando uma pequena arvoreta lá. Ó. Dá para vocês verem que engrossou muito. Transformou numa arvorezinha. E tá soltando as flores. E daqui a pouco já solta os capuchos. Ah, um pezão bonito de mamão, ó. E eu estou aqui agora e olhando esse pé de arvoreta aqui, vi uns frutos aí, comecei com a minha primeira flor, que é a cereja, que ela é comestível, só que não está ainda madura, não está no ponto ainda, ó. Peguei uma ali para fazer um teste, ela ainda está durinha ainda. A semente é maior do que o... Olhando assim, parece que é bem carnuda, mas não é não. É, a semente é maior. De onde será que veio essa semente que a pessoa trouxe, né? Olha só. Pena que eu não vou poder comê-la madura para ter uma noção de como que é o sabor dela.
Eu vou ali ver o que, que o Cícero tá aprontando. Olha o pé dela lá, carregado. Tá se quebrando o coco, é? Deixa eu jogar essa casca aí. Olha. Tá vendo? Uma delícia, macia. Bem macia. O que você achou? E o pé lá? Vai lá, relembrar o tempo de infância. Não pode pegar no dedo, né? Porque pegar no dedo não dá mais no frio. Machuca não. Não, dá. É, o meu dedo aqui ele é macio. Aí machuca. Nem machuca. Machuca nada, né? Nem dói. Quem vai sentir? Dá uma aí. Esmigalhei ela, não era pra ter feito isso. Você é o garioba? É. Você é gostoso o coco. Lá na sua casa tem muito, né, tia? Não, nada. Lá no que eu moro nem tem existe. Tem não? Tem muito. Tá bem. Dá aqui uma neguinha. Você não pode não. Pois, não te lembrar, viu? Você não pode não, nem pensar. Eu fiz a intimidade, tá? A senhora hoje vai ter que deixar uns olhos só de banho. Mas tem um gosto forte de óleo, bem? Uhum. Tem um gosto forte de óleo, pessoal, vocês Como imaginam. Como chama? Guiromba. Olha uma chapa quebrada ali, olha. Olha que castanha linda, olha. Vou falar, isso aqui deve ser caro na feira, viu? Só pelo fato de ter que pegar e tirar daqui. A minha tia foi buscar esse peso aqui, ó. 2 quilos. De balança, para o Cícero quebrar os coquinhos. Lá vou eu quebrar o coquinho com peso de balança. Vamos lá. Aqui. Vai lá. Peguei bastante. É mais fácil, né? Mais fácil. Viva minha mão, meu dedo. Só precisa pegar o jeito de bater. Não... É que esse pau aí tá piso. Se tira o pau daí... Pra não amassar. Põe o pau num lugar mais firme. Ê, dadinho, você lembra quando você quebrava coco na firma? Pelidaram você até dizer do coco? Comia tanto coco que ficava entupido. Pode pegar aqui, meu bem, ó. Só tirar de dentro, sabe tirar? Sabe tirar assim, ó? Só fazer assim, ó. Olha lá, ó. Tem mais aqui, ó. Tá... Pega, bem. Vai lá pegar um, vai? Pega, vai lá pegar bem, um. Não quer? Madalena, esse aqui tá mais verde. Tá mais gostoso. Então, deixa eu só tirar aqui pra não estragar, pera aí. Não queria amassar ele. O dedo. Esse aqui tá, quando ele tá mais verde, ele é mais ruim de tirar, viu? Então, vou pegar o mais seco que é melhor. Aqui, ó. Castanha sai inteira, ó. Quase inteira, na verdade, né? Ó. Põe aqui na minha mão. Não posso comer muito, senão fica entupida. Vai ficar estragado. Ele verde, ele é mais verdinho, é mais gostoso. Aquela galinha quer botar. Quer mesmo. Tem que tirar com a faca. Esse não precisa tirar com a faca, ó. É. Tá estragado esse? Esse tá bom.
Quer mais? Quer mais? Quero. Tá bem. Esse é tardido. Tardido. Sim, esse estava ardido. As crianças brincando ali, fizeram a cabaninha. Mostra sua cabaninha para mim aí. A cabaninha de vocês. Deixa eu ver a sua cabaninha. O que que tem aí dentro? Tem um computador. A cozinha do cachorro. Tem um sofazinho. Um sofá. Também tem essa caminha que é a dele. Tem as roupinhas dele. Tem o pãozinho dele. É. Tem um carrinho dele aqui, ó. Fica, eu vou pegar o sofazinho. Esse aqui. Tem um motorista. Vai, chegou na papai. Faz o cachorro gato sapato, olha lá. Você tem que bater na porta, tá? Arruma aí. Criança e as suas imaginações. E lá vem o Circinho com um tanto de coco. Circinho, você vai ficar entupido. Ah, não. Agora só eu sou a babá. Ali as duas primas. É, a Eva e a outra, eu esqueci o nome. Ó, essa magrinha. A Eva e a outra mais fortinha. Eu esqueci o nome. Como que é seu nome mesmo? A Eva e a outra é o quê? Ô, Eva. Eva. Não. Como que é o nome da sua irmã? Cleonice. Ai, é Cleonice. Vem comer, né? Lá tem mais, ó. Não sei se dá pra ver. Mas lá no meio tem mais. Gado bonito, bem tratado. O Cício já achou um lugar melhor ainda para quebrar coco ali. Porque aqui madeira não falta. É uma madeira centenária, gente. É uma madeira criada de uma casa de farinha. Tem muitos anos. Fica comendo muito coco, faz entupido. Olha, aqui na minha mão tem uma madurinha. Deixa eu focar melhor aqui. Ó. Ela é macentinha. Que árvore, ó. Ó. Comecei a morder aqui, ó. Ela tem uma semente grande. Não sei se tem duas. Mas é uma massinha. Dá a impressão que são duas sementes. Quem souber, gente, deixa aí nos comentários, porque eu não conheço essa frutinha, não. Eu tenho a impressão que eu já comi dela, mas ela era menor. Não sei se é a mesma. Também, mas também não sei o nome. Quem souber, deixa aí nos comentários. Se você me chamou ali... Pra ver o quê? Ah, sim. Eu acho que estão trazendo ração. E o gado, ó, tá indo tudo pra lá. Aquele lá. Vem aqui! Eu acho que é ração, não sei o que é que ele está fazendo. Ah.
Olá, pessoal. É hora de alimentar os gados. E aí ele encosta o trator ali perto dos coxos. Os gados vão se aproximando, porque está no momento da alimentação. O rapaz está mexendo no coxo lá, deve estar limpando alguma coisa. Ou amontoando alguma coisa. E aqui não tem sábado, domingo nem feriado. Tem que cuidar. Agora a lateral daquela peça lá atrás. Olha lá, tá vendo o cardan rodando? A poeirinha subindo lá. Aí ele vai colocar agora o alimento lá dentro. Antigamente era tudo manual, né? Agora não. O cardan tá rodando lá. Olha lá o cardan rodando, ó. O rapazinho vai abrir essa porteira. Quando terminar lá, ele vem pra cá. Ih, fiz muito isso que o rapaz tá fazendo ali. Agora, olha lá atrás, ó. Agora essas aqui estão esperando, ó. Estão aguardando, ó. Tá vendo? Agora ele vai voltar ali, né? Pra cá, pra o nosso lado aqui. E lá vem ele. E as garças acabaram de chegar. As garças também vêm aproveitar, porque tem uns carrapatos que elas se alimentam deles, né? Olha os pneus traseiros desse implemento aqui, ó. Agora ele encosta ali, o cardan começa a girar. O alimento começa a ser colocado no coxo. Mas essa vaca preta resolveu vir pro lado errado? E a vaca preta tá babando. Olha que bonito, ó. Alguma coisa assustou a vaca. Elas correram. Olha só, gente. E as próximas são aquelas que eu vou virar ali agora a câmera para vocês verem. A bica é aquela bica lateral lá, tá vendo? A vaca ficou na frente. É aquela bica preta lá, ó. A ponta dela. Vamos pra cá agora? Agora o rapazinho vai fechar a porteira assim que ele passar. E as próximas serão aquelas ali. Eu vou ficar do outro lado de lá. E eu falei que algum animal matou uma galinha. Aqui as penas. Minha tia tava reclamando ali, ó. Tá sumindo muita galinha. Tem algum animal de noite que está fazendo isso. A bica é aquela bica lá. Ele vai ajeitar o trator. Acho que ele vai mais para frente. É isso mesmo. Ele vai acertar ele de ré agora aqui, ó. Para a bica ficar certinho no coxo. Ai, que beleza. Olha os pneuzão, que bonito. Vai vir mais para trás, bem mais para trás, né?
Ele não tá me vendo, acho que tá um pouco preocupado comigo, que eu tô aqui mais pra trás. Ah não, deve ser aquele morãozinho ali, com medo de bater. Agora ele vai baixar ali, ó. Tem um pistão ali, o pistão abaixa. Abaixa a bica. Ah, o rapaz tá limpando, acho que comida velha, coisa velha lá. Tá vendo? Ah, os animais chegando com a vontade de comer, ó. Rapaz, ali é caprichoso, só vai baixar bico quando limpar lá o coxo. Baixou a bica. Agora começa. Os animais vão chegando para se alimentar. E dali já vai embora, né? Já fez a função dele, já vai embora. Ah, o rapazinho lá tá limpando a sujeira que fica na água. Pronto, agora é só ele subir lá e já ir embora. Os animais já estão se alimentando. Deixa eu encostar um pouquinho mais para você ver que beleza que é isso aqui. Lindo demais. Só que eu não posso encostar muito aqui, senão os aqui saem disparada. Olha só, gente, ó. Que imagem linda demais de se ver. Olha. Queria só esse pouquinho de lado ali pra mim, ó. Não precisava mais do que aquele ali, ó. Lógico que ia demandar uma grana do caramba pra tratar deles, né? Mas eu queria só aquele pouquinho ali, ó. Não precisava mais do que aquele ali, não. Fala, magrelinha. Pronto, agora vai embora. Que praticidade, né? Ó. Ontem eu não consegui gravar porque eu tava lá na igrejinha quando ele passou, mas hoje eu consegui. Ai, que coisa linda aqui, ó. Só que sabe o que eu tô observando? Nesse lado de cá não cabe todos os gado. Muitos ou vão esperar a vez dele ou vão ficar sem comer, um dos dois. Tá vendo? Olha lá, ó. Joga tudo pro lado de cá. Ei, vou falar, viu? Ali. Tem uns que não conseguem. Tem que dar uma brigada boa pra poder comer, olha lá. Igual ali, ó. Ó. Os que não estão comendo tem que dar um jeito, enfiar a cabeça e vir que vir, olha lá. Vamos ver aqui embaixo como é que tá? Vamos ver ali. Ah, ali é melhor, porque ali come dos dois lados, gente, ó. Ó. Ao passo que daquele lado não. Muito bom, pessoal. Muito bonito até a imagem.